Out, very fast, I do this. Look your hand. Lady, please, please, you just put your arm, el pie para atrás, solo. Okay? Because men do it and then feeling what you want to do it. ¿Estás comprendiendo, niña? No. Sí. You understand, ladies? Sí. Digo que, yo digo que la mujer siente los movimientos como el chico quiere hacer. Porque yo estoy aquí, si yo me movimiento para acá, ella siente por causa de la mi posición. Y yo paso eso, yo salgo para allá, muy rápido. Paso para acá, automático. Ok, vamos a hacer. Juntos. Um, dois. Como vês, eu estou aqui. Eu não estou aqui. Baixo um pouco. Agora, rasteira. Rasteira. Três. One, two. Ok. E depois é que vira. And we walk. Now you can move. Tap, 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 tap. Because... posso falar em português? Vou falar em inglês. Olha, look, esses passos é para fazer quando vocês dançam mais samba show. What are you doing when you dance samba show? Quando ninhas, quando é mais para estilo show. When you do it, it's more for samba show. And you turn, you can move. Okay? I'm gonna give you something for you. For you move. Okay? Okay, well, let's go here, virgula, two virgula, one, two, three, one, two, three, one, two, three, four, five, two, come, lay.